we're fighting a total war, a search for a more powerful insecticide was imperative. The answer to the quest was found in DDT. DDT affects the nervous system and motor coordination of the insect. Then in sequence follow restlessness, tremors, convulsions, paralysis, and death. Na corrida para aumentar a produtividade, a eficácia do DDT permitiu que os agricultores sonhassem com uma agricultura sem insetos. A pulverização sistemática dos campos prometeu colheitas cada vez mais abundantes e funcionou. Os supermercados americanos transbordavam de frutas e vegetais a abarrotar de inseticidas, mas agradáveis ao olhar. Os americanos convencidos decidiram alargar o uso do DDT. Após terem pulverizado os campos, pulverizaram o gado e depois as pessoas. Desaparecer debaixo de uma nuvem de DDT e outros pesticidas, ergueu-se uma voz avisando contra este uso precipitado. Uma ambientalista com pensamento avançado para a época, a bióloga Rachel Carson, foi a primeira a fazer soar o alarme. Mostrou que os pesticidas se espalhavam pelo ar, pela água e pelo solo, anos depois da pulverização. Concluiu que, se não tivéssemos cuidado, o canto dos pássaros não passará de uma memória distante e a primavera será silenciosa. Silent Spring era o título do livro que publicou. Foi uma bomba logo depois de ser lançado em 1962.